Sob a proteção de Deus, presentes conselheiros Caio Márcio Nogueira Soares, Ivan Leles Bonilha, auditor Sérgio Ricardo Valadares Fonseca, procuradora Kátia Regina Puchaski, declaro aberta a primeira sessão ordinária da Segunda Câmara. Em férias, auditor Tiago Barbosa Cordeiro. Submeto a ata número 47, de 19 de dezembro, para homologação. Está aprovada. Conforme regimento interno, oportunidade para comunicações, inclusão em pauta e devolução de processos. Conselheiro Caio Márcio. Obrigado. Senhor Presidente, comunicar o sobrestamento na diretoria jurídica do processo 462-1310 e na diretoria de análise de transferências dos processos 247-653-11, 231-424-12 e 261-800-11. E obrigado. Está devidamente anotado. Auditor Sérgio Valadares. Fez agora igual o Ronaldinho Gaúcho, olhou para um lado e tocou no outro. Para anunciar que deferi o sobrestamento da análise, seguintes processos: 829-110-12, 616-419-12, 729-620-12, 716-839-12, 847-453-12, 727-981-11, 821-543-12, 851-655-12, 851-680-12, 861-952-12, 123-5913, 213-167-12, 658-642-12, 77-58-12, 631-280-12, 688-886-12, 709-59012, 118-091-12, 736-867-11, 725-919-12, 734-632-12, 755-931-12, 550-778-10, 697-206-12, 405-1911, 287-750-12, 733-296-12, 721-5761-11, 796-409-12, 808-318-12, 810-320-12, 809-896-12, 414-603-12, 391-476-12, 269-657-11, 331-902-12, 444-928-12. E com isso eu acho que esgotei minha pauta por hoje. Devidamente anotado. A palavra está livre. Eu, antes de passar a palavra ao seu excelência conselheiro Caio Márcio, quero pedir a Deus, não é, que esteja conosco neste ano de 2013, que ilumine esta nossa segunda Câmara e que nós possamos trabalhar em paz, com muita produtividade, com sabedoria, coragem e fé. Então, concedo a palavra à sua excelência, conselheiro Caio Márcio. Conselheiro Nestor Batista, caros componentes desta segunda Câmara, inicio com prestação de contas municipal 179-411-02, Consórcio Intermunicipal de Saúde do Vale do Iguaçu de União da Vitória. Prestação de contas, exercício financeiro de 2001. Diretoria de Contas Municipais manifestou-se pela regularidade. Ressalvou que não foi possível identificar qual a modalidade de licitação utilizada nos números de ordem 001/2001 e 002/2000, e que os documentos que tratam do ativo permanente não foram encaminhados. O Ministério Público acompanhou a diretoria e a proposta de voto é pela regularidade com ressalva das contas de responsabilidade do senhor Artílio Pianaro Ângelo. Voto. Está em discussão. Senhor Presidente. Conselheiro Ivan Bonilha. E o consórcio intermunicipal da onde? Do Vale do Iguaçu, de União da Vitória. Ah, tá bom. Tá, obrigado. Está aprovado. Prosseguindo, tomada de conta extraordinária, 222-280-12, município de Conselheiro Mairinque, o interessado é Juarez Leles, mais um Leles na nossa vida, grande mano Rissen,
Bonilha tem pedido. Tomada de contas, instaurada em face do descumprimento de decisão desta Corte, acordo 1712/11 da 2ª Câmara, que concedeu o prazo de 120 dias para que o município regularizasse a situação de 5 pessoas que mantiveram vínculo irregular com a administração municipal. Primeiro, Luciano Marcelo Dias, acúmulo ilícito do cargo de advogado e de controlador interno do município. Segundo, Vânia Aparecida Alves, assistência social contratada através de dispensa de licitação. Terceiro, Hélder de Oliveira Barbosa, contratado mediante licitação para promover a instrução de servidores do Departamento de Saúde em relação ao sistema de processamento de dados do SCNES e DataSUS. Quarto, Jean-Pierre Correia Costa, engenheiro agrônomo contratado mediante licitação para atuar como junto ao Departamento de Agricultura. Quinto, Fabrício Leal Ugolini, advogado contratado por meio de licitação para realizar assessoramento do prefeito. Após as tramitações e o contraditório, a auditoria jurídica reconheceu que, com relação ao servidor Luciano, o fato já foi corrigido com a sua exoneração de um dos cargos ocupado. Quanto à situação dos servidores Hélder e Jean-Pierre, entendeu a diretoria estar demonstrada a temporalidade e a sazonalidade das contratações que podem ser consideradas legais, mas concluiu que permanece a ilegalidade das contratações dos servidores Vânia e Fabrício e que a rescisão desses contratos ilegais não impede a aplicação de multa administrativa. O Ministério Público esclareceu que, quanto à situação do servidor Luciano, confirma que esta encontra-se resolvida, mas que deverá ser notificado no Ministério Público Estadual para apuração de eventual ilícito penal. Quanto ao servidor Fabrício, entendeu que, além da ilegalidade, há a ocorrência de dano ao erário com gastos de recursos públicos, sem a efetiva contraprestação por parte do contratado, o que impõe a obrigação de restituição de valores e aplicação da multa. E quanto aos demais servidores, Vânia Hélder e Jean-Pierre, sustentou que permanece a legalidade das contratações por entender que, ainda que se reconheça a transitoriedade e ou emergência das atividades desenvolvidas, não podiam ter sido realizadas mediante licitação, mas através de processo seletivo simplificado, concluído pela aplicação da multa para cada uma das contratações. Sugere ainda encaminhamento de cópias ao Ministério Público Estadual. Diante de diversas posições, este relator reconhece a prestação dos serviços apontados, bem como a inobservância dos preceitos legais atinentes às referidas contratações. E a proposta de voto, senhor presidente, é pela procedência parcial da tomada de contas, aplicação de 4 multas administrativas com base no artigo 87, lei orgânica, ao prefeito Juarez Leles Grandman Drissen, em face das contratações de Vânia Alves, Hélder Barbosa, e Jean-Pierre Costa e Fabrício Ugolini, e pelo encaminhamento de cópias ao Ministério Público Estadual, em face da não comprovação da contraprestação de serviços por parte do advogado contratado, Fabrício Ugolini, a fim de se apurar eventual dano ao erário. Eu voto, senhor presidente. Está em discussão? Está aprovado. Prestação de contas, transferências 228-899-08, município da Lapa. Interessados são os senhores Miguel Lourenço Orning Batista e Paulo César Fiates Furiati. É uma transferência efetuada pela Secretaria do Trabalho, Emprego e Promoção Social nos exercícios financeiros de 2007 a 2010 para aquisição de equipamentos e material de consumo em atendimento a crianças e adolescentes em situação de risco pessoal e social. Após o contraditório, a diretoria de análise de transferência concluiu pela regularidade, ressalvando o atraso na apresentação das contas com aplicação da multa. O Ministério Público acompanha a diretoria. E a proposta de voto é pela regularidade com ressalva das contas. É o voto. Está em discussão. Aprovado. 321-264-09, município de Pato Branco, interessado Roberto Salvador Viganó. Transferência relativa aos exercícios financeiros de 2008 e 2011, recebida da Secretaria de Criança e da Juventude, para execução do programa Liberdade Cidadã.
Após o contraditório, a diretoria das transferências opinou pela regularidade com ressalva, pelo atraso de 74 dias na entrega das contas com aplicação de multa. O Ministério Público acompanhou a diretoria. E a proposta de voto é pela regularidade com ressalva com aplicação de multa sobre Roberto Salvador Vigaló. É o voto, conforme artigo 87, lei complementar 113/2005. Voto. Está em discussão? Aprovado. 245-642-11, Fundação da Universidade Federal do Paraná para o Desenvolvimento da Ciência, da Tecnologia e da Cultura. Interessados são João Carlos da Cunha, Paulo Melo Garcias e Pedro José Steiner Neto. É uma transferência recebida do Fundo Estadual de Saúde, referente ao exercício financeiro 2010 e 2011, para manutenção das atividades ambulatoriais e hospitalares, de atendimento em obstetrícia e neonatologia do Hospital Victor Ferreira do Amaral. Após o contraditório, a diretoria de análise de transferência concluiu pela regularidade. Fez observação com relação a pagamentos de tributos realizados por determinação judicial, que, segundo a FUNPAR, são tributos retidos às notas fiscais, paga aos prestadores de serviço. A diretoria de transferência constatou que a Cooperativa Paranaense de Anestesiologistas questionou judicialmente a não incidência dos tributos que continuam sendo retidos de suas notas fiscais e depositados em conta judicial até a decisão final. A diretoria entendeu que deverá ser restituído ao repassador dos recursos o valor dos tributos depositados em conta judicial se a cooperativa for declarada isento dos pagamentos dos tributos, uma vez que estes fizeram parte da composição do custo dos serviços prestados. Fez ainda a recomendação que seja notificada à Secretaria de Estado de Saúde para que se candidate como parte interessada nos processos ajuizados pela cooperativa. O Ministério Público opinou pela regularidade, mas discordou quanto à recomendação sugerida pela diretoria, uma vez que não se trata da prestação de um serviço licitado, e sim de um convênio, cuja vigência se estende até 04/04/2003, devendo ser aplicado ao caso o parágrafo 6º do artigo 116 da Lei de Licitações, e que a restituição de valores sugerida apenas se aplica na hipótese de que conclusão, denúncia, rescisão ou extinção do convênio, ou que não se configura nos presentes autos. Assim, eu acompanho o entendimento do Ministério Público e voto pela regularidade das contas. Está em discussão. Aprovado. 468-730-11, Associação de Pais e Amigos de Deficientes Visuais de Guaratuba. Interessados: Evandro Silva de Andrade, Maurílio Luiz Passarim e Raul D'Antônio Madaloso. Transferência recebida da Secretaria de Educação, referente ao exercício financeiro 2009 e 2012, para a conjugação de esforços na educação básica especial para educandos com necessidades especiais. Após o contraditório, a diretoria de análise de transferências manifestou-se pela irregularidade e recomendou aplicações de sanções. Os fatos considerados irregulares foram: primeiro, preenchimento indevido do relatório DAT-05 e DAT-05A. Segundo, apresentadas despesas em desconformidade com o plano de aplicação. Terceiro, a planilha do DAT-03 foi apresentada inacabada. Quarto, houve divergência entre o saldo anterior apresentado e o atual na DAT-05. Quinto, e atraso de 100 dias na apresentação das contas. O Ministério Público acompanhou a diretoria. Acato a análise feita pela Diretoria de Análise de Transferência e voto pela irregularidade das contas, referente à gestão do senhor Raul D'Antônio Madaloso, ex-presidente, e do senhor Maurílio Luiz Passarim, atual presidente, recomendando o recolhimento parcial dos recursos repassados no valor de R$ 8.626,38, solidariamente pela associação e pelo senhor Raul D'Antônio Madaloso, e aplicação de multa ao senhor Maurílio Luiz Passarim pelo atraso de 100 dias na apresentação destas contas, conforme artigo 87 da Lei 113/2005, e é o voto.
Está em discussão. Aprovado. 725-660-11, Fundação de Apoio ao Desenvolvimento Rural, Fundação Terra, em Curitiba. Interessados, Ivanildo Soares da Silva e Lúcio Tadeu de Araújo. Transferência relativa ao exercício financeiro 2011, recebida da Secretaria da Ciência, Tecnologia e Ensino Superior, para o desenvolvimento de ações que permitam propiciar meios e instrumentos para organizar e fortalecer a cadeia produtiva de uvas rústicas no Paraná. Diretoria de Análise de Transferências ressaltou que os recursos foram movimentados em conta operacional e que foram calculados os rendimentos de aplicação financeira dos recursos por meio de planilhas, sendo aplicados no objeto conveniado esses rendimentos. Entendeu a diretoria que esta impropriedade pode ser ressalvada, visto que não houve lesão ao erário. Assim, manifestou-se pela regularidade com o salvo. O Ministério Público seguiu o mesmo entendimento. E a proposta de voto é pela regularidade com o ressalvo das contas da professora do senhor Ivanildo Soares da Silva. Eu voto. Está em discussão. Aprovado. 200-190-12, município de Salto Tararé. O interessado é Israel Domingo. Transferência relativa ao exercício financeiro de 2011, recebida da Secretaria de Educação para a compra de peça e pneus, serviços mecânicos e aquisição de combustível para executar o programa estadual Pro Jovem Campo. Saberes, deve ser sabores. Sei lá, da terra. Após o contraditório, a diretoria da análise de transferência opinou pela regularidade, ressalvando o atraso de 29 dias na entrega da prestação de contas com aplicação de multa. O Ministério Público seguiu o mesmo entendimento e a proposta do relator é pela regularidade com ressalva com aplicação de multa administrativa ao gestor, senhor Israel Domingos, conforme artigo 87 da Lei Complementar 113/2005. Eu voto. Está em discussão. Aprovado. Aposentadoria 71.822/2, município de Foz do Iguaçu, interessado Foz Previdência de Foz do Iguaçu. Aposentadoria compulsória, concedida à servidora Maria Orlanda Dias Padilha, ocupando de cargo de professor segundo padrão. Retorno aos autos por força de decisão judicial transitada em julgado, que declarou a legalidade da aposentadoria, reconhecendo que a servidora efetivamente elaborou em dois vínculos distintos e que a errônea vinculação pelo município não retira o direito à aposentadoria. Esta corte havia negado o registro, a ata de concessão, em 2004, pois à época entendeu que a servidora não possuía dois vínculos junto ao município, mas somente trabalhava em dois turnos e como aposentada. Em um deles não faria jus e a uma segunda aposentadoria. Diretoria jurídica, com base em sentença judicial, opinou pelo registro da portaria que publicou a aposentadoria. O Ministério Público emitiu parecer no mesmo sentido. E assim, senhor presidente, a proposta de voto é pelo registro da aposentadoria. Está em discussão. Aprovado. 491-47505, Paraná Previdência, interessado Saulo Silva Lima. Aposentadoria voluntária de servidor ocupante de cargo de investigador de polícia. Processo que retorna por força de decisão judicial transitada em julgado, que determinou o restabelecimento da aposentadoria concedida ao servidor em 2005 e o consequente registro nesse tribunal. De juro, opinou pelo registro e pela determinação de inclusão dos gestores na autuação do processo, com a devida comunicação da decisão judicial que reformou a decisão deste tribunal. O Ministério Público acompanhou o entendimento da diretoria e assim o voto é pelo registro do ato da aposentadoria com encaminhamento à diretoria de protocolo para inclusão das partes mencionadas pela diretoria jurídica. Eu voto. Está em discussão. Aprovado. O seguinte é 638-527-10, Instituto de Previdência dos Servidores do município de Curitiba. Interessada é a senhora Esther Taborda dos Santos. Aposentadoria por invalidez, que retorna após esclarecimentos sobre a transposição de cargo de auxiliar de enfermagem para auxiliar administrativo. Diretoria jurídica conclui que a alteração de cargo não se deu pela figura da readaptação, situação admitida tanto em lei quanto pela jurisprudência desta casa. Avaliou ainda que já havia considerado legal o ato de aposentadoria e voltou a se manifestar pela legalidade e registro, entendendo preenchido todos os requisitos legais. O Ministério Público entendeu não haver uniformidade dos laudos periciais relativos a aposentadorias decorrentes de patologias
classificada genericamente pelo CID F-32-3. Observou que, apesar de caber à junta médica deliberar sobre os casos de invalidez como proventos integrais, nos termos da súmula 12 desta casa, haveria uma tendência a se considerar a doença grave quando a aposentadoria é oriunda do Paraná Previdência e comum tratando-se de município. Tal fato ocorreria nos casos relativos à enfermidade igual à da servidora externa. Para tanto, o Ministério Público colheu exemplos do que entendeu serem decisões diferentes desta casa em expedientes de aposentadoria provenientes ora do Estado, ora dos municípios. Requisitou uniformização de jurisprudência sobre o tema em caráter preliminar. Quanto ao mérito, entendeu que a servidora preenche os requisitos para a aposentadoria, cabendo tão somente aferir se a patologia se enquadra como doença comum. Quanto à preliminar apontada pelo Ministério Público, ressalto que a aposentadoria por invalidez é regulada pela Constituição Federal, Estadual e por leis específicas. Vale notar que os municípios estabelecem os próprios estatutos e normas. Decorre daí a primeira dificuldade de se propor uma regra uniforme para a matéria. A questão que barra a tese levantada pelo eminente procurador é a mera observação dos exemplos apresentados. O CID é um Código Internacional de Classificação de Doenças. Cada número de composição importa em alteração do quadro da enfermidade, ainda que aos leigos em medicina isto possa parecer a mesma classificação. Logo, o F32 não é o mesmo que o F32.2, por exemplo, e assim por diante. O laudo da perícia é o documento hábil a especificar se a enfermidade gera incapacidade, definindo a integralidade ou proporcionalidade dos proventos. É resultante de uma junta médica legalmente investida, com especialização na área e habilitada a produzi-lo por meio de respostas a questões pré-determinadas. Logo, a uniformização de jurisprudência não é o procedimento correto para os efeitos pretendidos, pois não há como se promover um tratamento uniforme a situações que não são análogos ou que apenas possuem essa aparência de similitude. Trata-se de área em que se situa no campo da medicina. Corre-se o risco desta corte invadir a competência reservada à área médica, passando a discutir laudos de perito, sendo que ao órgão fiscalizador não incumbe definir a natureza da doença que incide na inativação. Pediu o quê? Adiamento. Mas por que adiamento? Posso falar aqui? O senhor auditor Sérgio Valadares tem uma observação a fazer? Pela ordem, senhor presidente, porque já foram instaurados dois incidentes de uniformização sobre essa matéria, em que foi constatado que em alguns municípios a mesma patologia gerava aposentadoria integral e em outros gerava proporcional. Então, eu não sei se é exatamente o mesmo caso, mas eu gostaria de sugerir ao ilustre relator se poderia adiar esse processo. Se não houver objeção, senhor relator... Não, devia ter falado antes, só. Ele quer adiar, presidente? Conselheiro Bonilha. Eu peço vistas. Estão vistas, o conselheiro Bonilha. Falando antes. Mais nada. Eu tentei, mas... Porque esperou tanto... Eu estava tão empolgado que eu não consegui interromper. Eu voto era para a legalidade e registro do ato. Prosseguindo, senhor presidente. Pensão. 414.904/10. Secretaria de Estado de Administração e da Previdência. Pensão concedida à senhora Horaci Galeriano da Silva, em razão de ser portadora de anciência. A diretoria opinou pelo não conhecimento e encerramento do processo, com fundamento na jurisprudência da corte, que decidiu não ser possível
a análise do registro de pensões concedidas pelo Estado aos portadores do mal de Hansen, por não se tratar de pessoal afeto ao quadro de pessoal da administração pública. O Ministério Público emitiu parecer no mesmo sentido. E a proposta de voto do relator é pelo não conhecimento e encerramento do processo, conforme a instrução, artigo 398, parágrafo 2º do regimento. É o voto, senhor presidente. Está em discussão. Aprovado. Certidão liberatória 763071-12, Consórcio Intermunicipal de Saúde do Litoral do Paraná. E o interessado é o senhor José Bacafilho. Diretoria de Transferência informa que o consórcio está apto a receber a certidão. Da mesma forma, manifesta-se a Diretoria de Execuções, a Diretoria Jurídica e o Ministério Público. A Diretoria de Contas Municipais esclareceu que a entidade não cumpriu a agenda de obrigações para o exercício, permanecendo a pendência da falta de encaminhamento de arquivos eletrônicos do SIM-AM dos exercícios de 2011 e 2012, opinando pelo indeferimento do pedido. Em nova manifestação, o Ministério Público acompanhou a Diretoria de Contas Municipal. E a proposta de voto, senhor presidente, é pelo indeferimento do pedido de certidão liberatória. Indeferimento. Está em discussão pelo indeferimento. Aprovado. Okay. O seguinte, 763-241-12, Associação de Pais e Amigos do Deficiente Visual de Ponta Grossa. O interessado é o senhor Generoso Fonseca. Diretoria de Análise Transferências afirma que a associação está apta a receber a certidão. A Diretoria de Discussões aponta a irregularidade da transferência voluntária julgada pela Primeira Câmara com aplicação de sanção de restituição de valores pela entidade e pelo senhor Generoso Fonseca e aplicação de multa administrativa ao senhor Generoso Fonseca como motivo de impedimento à obtenção da certidão. Nós que não estamos sendo generosos. O Ministério Público opina também pelo indeferimento. E a proposta de voto é pelo indeferimento do pedido. Está em discussão pelo indeferimento. Processo de servidores 50862-10, senhor José Eduardo Fontoura Bini. Pedido de conversão em pecúnia de férias não usufruídas de servidor inativo relativas ao exercício de 1980 a 1984, 1989 e 2003 a 2008, com base na cláusula constitucional de responsabilidade objetiva do Estado. Preliminarmente, a Diretoria de Recursos Humanos informou que as férias, em sua maioria, foram transferidas para a época oportuna, exceto as dos anos de 2007 e 2008, que foram gozadas, porém não requeridas. A Diretoria Econômica Financeira manifestou-se informando que nos períodos de 1988 e 2003 a 2008, o terço constitucional foi devidamente pago, porém, por não haver previsão legal no período de 1980 a 1984, não houve este pagamento. A diretoria, com base em entendimento jurisprudencial do Superior Tribunal de Justiça e decisão dessa corte, conforme acordo 568-09, que previu a possibilidade de conversão da licença prêmio não gozada em pecúnia, independente de previsão legal, manifestou-se favoravelmente ao pedido. O Ministério Público solicitou diligência interna para solucionar aparentes equívocos nas informações dos setores administrativos. A Diretoria de Gestão de Pessoas complementou que as férias relativas aos anos de 92 e 93 foram transferidas para a época oportuna. A Diretoria de Finanças retificou a informação anterior e informou que o terço de férias referente ao exercício de 2007 não havia sido pago.
A diretoria jurídica ratificou sua instrução pelo deferimento. O Ministério Público solicitou à diretoria do gabinete da presidência nova manifestação. Entendeu não estar esclarecido o fato de constatar em períodos de férias na situação, entre aspas, época oportuna, e por não constarem a íntegra dos registros funcionais, bem como pagamentos referentes ao exercício de 1988 e de 2003 a 2008, sendo que a unidade apontou não haver requerimento de férias datado do ano de 2007. A diretoria da presidência encaminhou o registro funcional e a diretoria de finanças retificou sua informação de que realmente não houve pagamento das férias no período de 2007. A diretoria jurídica, em sua última manifestação, concluiu que, primeiro, os pedidos de férias que foram contados em dobro não devem ser indenizados. B. O montante de indenização deve corresponder ao valor da remuneração de um mês de trabalho para cada período de férias não fruídas, sendo devido o terço constitucional somente para os períodos em que não houve seu pagamento. C. E a período administrativo não fulminado pela prescrição. O Ministério Público opinou pelo deferimento parcial do pedido, para que seja o servidor indenizado pelo período de férias que deixou de usufruir, sem prejuízo do correspondente pagamento do terço constitucional. E, considerando a instrução do processo, a proposta de voto é pela concessão parcial do pleito pelo período... Se Vossa Excelência não se importar, não gostaria de conhecer o voto... Há vários pedidos semelhantes tramitando na casa, sim, em todas as esferas. Então, como nós estamos iniciando um novo período com uma nova administração, conselheiro Bonilha, já havia observado movimentação de Vossa Excelência para pedir vistas, mas eu faria uma sugestão para retirar de pauta esse processo, para que a administração eu da casa... Eu acho que está muito confuso também. Por exemplo, a excelência repetiu que está escrito, não é? De que, esperando o momento mais conveniente para que as férias fossem concedidas. Eu confesso que estranho muito, não é? Esse tipo de postura. Não, porque tem muitas opiniões que não estão casando. E cada segmento falou uma coisa. Exatamente. Então, para que a nova administração possa trabalhar... Acho que é bom trabalhar, que o senhor manda retirar de pauta. Eu sugiro a Vossa Excelência retirada de pauta, não faço que se reencaminhe a administração da casa para que ela possa dar um trâmite em todos os processos que são semelhantes. Aceito integralmente sua sugestão, presidente. Então, agradeço a Vossa Excelência. O próximo é uma apresentação de contas do prefeito municipal, processo 221-12311, município de Rancho Alegre. E o interessado é Dalvo Lúcio Moreira. É uma apresentação de contas do exercício financeiro de 2010. E, após o contraditório, a diretoria de contas municipais conclui que as contas estão irregulares, em função do resultado financeiro deficitário das fontes não vinculadas, sugerindo a aplicação de multa. Ressaltou que o município não conseguiu afastar o déficit correspondente a 1,44% da receita arrecadada. A diretoria de contas municipais entendeu ainda por converter em ressalva outros aspectos da prestação de contas. E... por fim, fez recomendações ao município. O Ministério Público acompanhou a manifestação da diretoria. Nessas... Um momento. O Ministério Público acompanhou a manifestação da diretoria. Nestas contas, permito-me discordar do posicionamento adotado, pois entendo que as ressalvas podem ser retiradas e a irregularidade convertida em ressalva.
No item falta de inscrição na dívida fundada dos precatórios notificados entre maio de 2000 e julho de 2009, segundo a Diretoria de Contas Municipal, verificou-se a contabilização de tais precatórios apenas no exercício 2011, ou seja, em exercício posterior ao devido, ressalvou o item. Em relação aos itens valores do ativo ou passivo financeiro do balanço patrimonial do SINAM e contabilidade, não conferem, e valores do ativo e ou passivo permanente do banco patrimonial do SINAM e contabilidade não conferem. A Diretoria de Contas Municipal esclareceu em que pese o fato de não ter sido enviado o balanço patrimonial de 2010 com os valores devidamente ajustados, foi enviado o balanço patrimonial de 2011, cujos valores conferem com os informados no SINAM. Entendeu, então, que as divergências de valores do balanço de 2010 em relação ao SINAM foram corrigidas. Caso contrário, haveria divergências também no balanço de 2011. Assim, considerando, de acordo com a súmula 08 desta Corte, as impropriedades apontadas foram sanadas e, assim, não pode ser objeto para a restrição das contas. Quanto ao resultado financeiro deficitário das fontes não vinculadas, esta casa, em situação análoga, tem impugnado pela aplicação de ressalva às contas e sem aplicação de multa, cujo índice deficitário negativo for de até 5%. No presente caso, é de 1,44%. Assim, a proposta de voto, senhor presidente e demais colegas, é no sentido de que se emita parecer prévio, recomendando a regularidade com ressalva das contas de responsabilidade do senhor Dalvo Lúcio Moreira, em razão do resultado financeiro deficitário das fontes não vinculadas com as recomendações feitas pela Diretoria de Contas Municipais. É o voto, senhor presidente. Está em discussão. Aprovado. Eu agradeço, senhor presidente. E a pauta está devidamente... Agradeço a Vossa Excelência, conselheiro Caio Márcio. E já o cumprimento, porque vi que iniciou o ano com uma extensa pauta de trabalho, o que é muito bom. Obrigado. E concedo a palavra à Sua Excelência, corregedor, conselheiro Ivan Leles Bonilha. Agora a coisa ficou boa. Boa tarde a todos os integrantes dessa sessão plenária. O primeiro processo que tenho sob minha responsabilidade na pauta é o 28.94.45/11, uma prestação de contas e transferência do município de Jaguariaíva. O interessado é o Otélio Renato Baroni. Essa prestação de contas foi recebida pelo município do Departamento de Trânsito do Estado, DETRAN, valor de R$ 35.000, referente R$ 35.478.10, referente ao exercício financeiro de 2003 até 2009, que teve como objeto a prestação de serviços técnicos especializados ao Departamento de Trânsito. Os pareceres são todos convergentes pela aprovação, com uma única ressalva, estabelecida até legalmente, pelo atraso na prestação de contas, ou melhor, no encaminhamento da prestação de contas. Então, senhor presidente, sem mais delongas e convergente com os pareceres tanto da DAT, que é a Diretoria de Análise e Transferência, quanto do Ministério Público junto a esta Corte, o meu voto é com julgamento com ressalva, e, portanto, com aplicação de multa em razão do atraso na entrega da prestação de contas. É o relatório com voto. Está em discussão. Aprovado. Processo 37.77.19/11, sendo de convivência menina-mulher de Curitiba, interessada Rosimeire Martins de Oliveira. Uma prestação de contas de transferência voluntária estadual, celebrada entre o Estado, por intermédio da Secretaria de Estado da Saúde, ou seja, o Fundo Estadual da Saúde e a entidade já mencionada.
com interveniência até do município de Curitiba no valor de R$ 33.180,00 para o exercício 2010 e 2011, tendo por objeto o projeto Mãos Mágicas Prevenção e Capacitação. Ocorre que, encerrada a instrução do convênio, a unidade técnica, através da instrução 3325, constatou a ausência de termo de cumprimento de objetivos e do termo de instalação de equipamentos e guia de recolhimento de saldo no valor de R$ 21.126,28. E o que ocorre, senhor presidente, é que, decorrido todos os prazos citados, os interessados, intimados os interessados para que se manifestem a respeito das irregularidades ou restrições apontadas pela unidade técnica, não houve qualquer resposta pela entidade e pela interessada. De modo, senhor presidente, que, convergente também com os pareceres tanto da unidade técnica quanto do Ministério Público junto a esta Corte, voto pela irregularidade da presente prestação de contas, com determinação do recolhimento integral dos recursos repassados, no valor de R$ 33.180,00, devidamente corrigidos, de acordo com as datas dos repasses, solidariamente pelo Centro de Convivência Menina Mulher de Curitiba e pela senhora Rosimeire Martins de Oliveira, na condição de presidente e gestora das contas, recolhimento que deve ser feito ao Tesouro do Estado. Relatório com voto. Está em discussão. Aprovado. Protocolo 2085-11-12, prestação de contas e transferência. Entidade é Fundação Assis Gurkax. Interessado, Assis Gurkax e Nair Venturim Gurkax. Expediente é uma prestação de contas, transferência voluntária, celebrada entre o município, com a interveniência do seu Conselho de Direitos da Criança e do Adolescente e a entidade já mencionada, para um repasse para o exercício 2011 de R$ 1.361,50. Houve atraso, ou melhor, há uma inconsistência em relação à divergência no valor que se somou com a aplicação financeira e, portanto, as instruções técnicas, bem como o parecer do Ministério Público, é com aprovação, porém com a ressalva diante dessa falha ou desse desencontro de informações. É o relatório com o voto, presidente. Está em discussão. Aprovado. Processo 2248-39-12, prestação de contas e transferência, município de Astorga. Interessado, Arquimedes Ziroldo e outros. Expediente encaminhado pelo município, referente a convênio firmado com a Secretaria de Estado da Agricultura e do Abastecimento, no valor de R$ 44.000,00, para o exercício 2011, que teria como objeto, que teve como objeto, apoiar a realização do 29º Encontro Estadual de Sericicultores. Foram feitas algumas restrições pela DET, entre as quais ausência de documentação complementar relativa ao processo de licitação na modalidade pregão, ausência de notas fiscais, ausência de comprovante de devolução de valores, ausência de esclarecimento sobre aplicação de recursos, além de um atraso de 102 dias para a apresentação da prestação de contas. O município conseguiu, no contraditório, por ocasião do contraditório, complementar as documentações, as importantes documentações que estavam ausentes do primeiro encaminhamento. Portanto, com a opinião técnica da DAT e o parecer do Ministério Público, persiste como ressalva, e é essa que eu acato, o atraso de 102 dias na prestação de contas, que, por isso, oportuniza ou determina a aplicação da multa prevista no artigo 87, inciso 2, alínea B, da Lei Complementar 113, motivo pelo qual voto pela regularidade com a ressalva e a aplicação da multa em razão do atraso já mencionado. É o relatório com voto, presidente. Está em discussão. Aprovado. Protocolo 2472-19-12, também uma prestação de contas de transferência, município de Realeza, interessado Eduardo André Gajewski.
É um expediente em que o município de Realeza fez um convênio, ou melhor, recebe recursos da Secretaria de Estado de Educação no valor de R$ 152.301,50, referente para o exercício 2011, tendo por objeto o transporte escolar dos alunos da rede estadual de ensino. O município, desempenhando a oportunidade do contraditório, anexou planilha faltante, que foi preenchida de forma correta, o extrato bancário e recolhimento dos rendimentos financeiros, e ficou demonstrado que apenas ficou um valor a descoberto de R$ 584,25, referente à não aplicação de recursos, o que é uma obrigação estabelecida no termo de convênio. E, portanto, o meu voto é acatando as opiniões da DAT e o parecer do Ministério Público pela regularidade da prestação de contas do convênio, com um único porém e ressalva da não aplicação dos recursos, o que produziu um valor de R$ 584,25, que terá que ser restituído aos cofres do Estado. Esse é o relatório com voto, presidente. Está em discussão. Aprovado. Protocolo 19.6690/12, Câmara Municipal de Arapongas, interessado Sérgio Onofre da Silva. Prestação de contas anual da Câmara Municipal, relativa ao exercício 2011, encaminhado pela pessoa já nominada. É uma Câmara Municipal que tem um movimento anual para o ano 2011 de R$ 6.087.200, de acordo com a lei orçamentária aprovada. No primeiro exame, a Diretoria de Contas Municipais não apurou qualquer restrição à regularidade de contas, bem assim o Ministério Público de Contas, também acatando e incorporando a manifestação da DCM, também foi pela regularidade, motivo pelo qual, diante das opiniões convergentes, voto pela regularidade da prestação de contas da Câmara Municipal de Arapongas, exercício 2011, de responsabilidade do senhor Sérgio Onofre da Silva. O relatório com voto, presidente. Está em discussão. Aprovado. Protocolo 2076-08/12, prestação de contas anual, Câmara Municipal de Nova Fátima. Interessado, Amarildo Messias. É uma Câmara Municipal que teve um orçamento para o exercício 2011, segundo o que for os documentos encaminhados, um orçamento de R$ 564.500, de acordo com a lei orçamentária. Em primeiro exame, a DCM apurou que a remuneração de agentes políticos teria extrapolado o valor estabelecido no ato de fixação. O que aconteceu foi que houve uma resolução reajustando o subsídio dos vereadores e do presidente da Câmara em 6,46%, calculado sobre o índice do INPC no período de janeiro a dezembro de 2010, com efeitos a partir de 1º de março de 2011. Contudo, analisando o sistema de informações municipais, não foi possível identificar um índice comum de reajuste a todos os servidores municipais. Ressalta-se, entretanto, que para os servidores da Câmara Municipal, o índice de reajuste foi 6,36%. Portanto, uma diferença aí de 0,1% na remuneração ou no acréscimo de remuneração dos servidores e dos agentes políticos legislativos. Oportunizado o contraditório, a Câmara apresentou documentos esclarecendo que o reajuste dos vereadores e do presidente da Câmara teria sido autorizado através da resolução, retroagindo seus efeitos a 1º de março. Em nova análise, a DCM, diante dos documentos apresentados, constatou que o valor do subsídio dos agentes políticos estaria em conformidade com os limites constitucionais, bem como não teria ultrapassado a inflação do período e o percentual de reajuste concedido aos servidores municipais. Portanto, a DCM se retrata, dizendo que há regularidade para aprovação de contas, e o Ministério Público também não vê nenhuma anormalidade e opina pela regularidade, motivo pelo qual, acatando a opinião técnica e o parecer ministerial, voto pela regularidade das contas da Câmara Municipal de Nova Fátima, exercício 2011, de responsabilidade do senhor Amarildo Messias. É o relatório com voto. Está em discussão. Aprovado.
Protocolo 2080-43/12, uma prestação de contas anual, Fundo de Aposentadoria, Pensões e Benefícios dos Servidores do Município de Rolândia. Os interessados: Nadir Almeida Nascimento, João Ernesto Johnny Lehmann e Adalto Kamimura. É uma prestação de contas anual, como já dito, orçamento para esse fundo para o ano de 2011 foi da ordem de R$ 6.097.500. E foi o que restou, eu estou lendo aqui porque o valor é muito próximo de uma prestação de contas da Câmara Municipal de Arapongas, por isso que me chamou a atenção, presidente. Mas enfim, mas está correto. Em sua primeira análise, a DCM, no que se refere aos assuntos contidos no escopo definido na instrução, constatou discrepância entre os valores do ativo e passivo permanente do balanço patrimonial no sistema de informações municipais e a contabilidade apresentadas, com divergências superiores a 10 salários mínimos. Oportunizado o contraditório, os responsáveis apresentaram o novo demonstrativo, esclarecendo que o valor de R$ 57.503.000, referente ao passivo permanente do balanço patrimonial informado no SIM-AM, encontra-se correto, tratando-se de erro de lançamento no sistema de contabilidade, que já teria sido corrigido. Em nova análise, a DCM, diante desse novo demonstrativo, em vista dos esclarecimentos apresentados, converteu o apontamento inicial em ressalva. Por sua vez, o Ministério Público corroborou o opinativo da DCM e foi pela aprovação com ressalva, de modo, senhor presidente, que adotando e incorporando as impressões técnicas e o juízo do Ministério Público, voto pela regularidade com ressalva das contas apresentadas pelo Fundo de Aposentadoria, Pensões e Benefícios dos Servidores do Município de Rolândia, referente ao exercício de 2011, responsabilidade do senhor Adalto Kamimura. É o relatório com o voto, presidente. Está em discussão? Aprovado. Acabei, presidente. Obrigado. Agradeço a Vossa Excelência, conselheiro Ivan Bonilha, e concedo a palavra à Sua Excelência, no momento muito esperado nesta sessão, ao auditor Sérgio Ricardo Valadares Fonseca. Excelentíssimo senhor presidente, senhores conselheiros, Caio e Ivan Bonilha, excelentíssima senhora procuradora, excelentíssima senhora secretária, senhores servidores, senhoras e senhores, tem o processo 192243-2010, que trata da prestação de contas do senhor José Carlos Castilho, presidente da Câmara Municipal de São Jorge do Patrocínio, em 2009. As manifestações da Diretoria de Contas Municipais e do Ministério Público são pela regularidade das contas e é também a proposta do relator. Está em discussão? Aprovado. Processo 216896-2004, tomada de contas extraordinária, inicialmente tramitada como impugnação de despesa, originada de comunicação de irregularidade formulada pela Comissão de Auditoria, visando avaliar supostas irregularidades ocorridas no âmbito do Poder Executivo de Matinhos. A auditoria, da qual resultou os presentes autos, foi realizada em 2003, durante 8 meses. No presente caso, o processo trata especificamente da contratação da empresa Gilmar Fernandes Bazanella para realizar a diagramação, editoração, edição, fotolito e impressão de 1.000 exemplares semanais do Jornal de Matinhos, Diário Oficial do Município. Essa contratação estaria supostamente superfaturada. As manifestações, entretanto, da Diretoria de Contas Municipais e do Ministério Público, após a apresentação das justificativas e de todos os elementos trazidos aos autos, é pela improcedência da presente tomada de contas extraordinária. Então, essa é o relatório, passo à minha proposta. Inicialmente, a comissão formulou a comunicação de regularidade em razão de haver um contrato com outra empresa feita pela Câmara de Vereadores do mesmo município, com a empresa Milena Carla Colognese Tesoni, microempresa, em valor bem inferior, enquanto a página fotolito, a página era de R$ 130,00, o valor contratado pelo Poder Executivo, a Câmara havia contratado uma outra empresa por R$ 50,00.
Entretanto, foi verificado que o serviço não era exatamente o mesmo e que outros municípios também contrataram por valores até superiores àqueles. Entre outros exemplos, há uma licitação de Guaratuba. Mas o que ficou assente por todos os que se manifestaram foi que não haveria elementos suficientes para considerar um superfaturamento. Além disso, não se pode imputar aos responsáveis que constam dos autos os fatos. Com efeito, o senhor René Galiccioli assumiu a Secretaria Municipal de Finanças após o início do processo de contratação do serviço. Do mesmo modo, a contratação antecedeu ao período de intervenção do senhor José Maria de Paula Correia, não sendo correto imputar-lhe eventual responsabilidade. E considerando, então, que todas as manifestações foram pela improcedência, eu deixei de propor a citação daqueles que efetivamente seriam os responsáveis por economia processual e até mesmo por entender que, decorrido tanto tempo, seria inviabilizar o exercício de defesa fazer uma citação 10 anos depois. Mas, de qualquer forma, as manifestações são no sentido de que não houve a irregularidade. Eu estou, então, acompanhando, na verdade, pela improcedência da própria instauração da tomada de contas, que não teve os responsáveis adequadamente identificados. Então, pela improcedência, conforme manifestações uniformes da DCM e do Ministério Público. Está em discussão. Aprovado o voto. Os dois processos seguintes, senhor presidente, são nossos velhos conhecidos, as questões são nossas velhas conhecidas, tratam da admissão de professor por teste seletivo. Então, o Ministério Público se insurge contra a forma de contratação, uma vez que deveria ter sido realizado o concurso público propriamente dito. Eu me lembro que há uns 3 anos atrás, quando Vossa Excelência presidia a Câmara, eu cheguei a fazer uma proposta e foi acatada, no sentido de que fosse diligenciado o senhor secretário de Ciência e Tecnologia, a fim de que apresentasse um estudo mostrando os percentuais de professores. Isso efetivamente foi feito. A senhora, à época, Ligna Lúmina Pupato, era a secretária, ela encaminhou um estudo mostrando, no âmbito de 3 universidades, os percentuais de professores, dizendo que já havia um compromisso de reduzir esses percentuais de professores temporários, dizendo também que um número mínimo seria necessário por conta das licenças, as diversas licenças existentes, de forma que aqui as manifestações nos dois processos que eu solicito fazer o relato conjunto, da unidade técnica pela legalidade de registro, do Ministério Público por essas razões contra, e eu, já adiantando, vou acompanhar a unidade técnica pela legalidade de registro, leio então os processos, são os processos 6540-9310, admissão de pessoal de professores, senhora Renata Perfeito Ribeiro, Vinícius Araújo Peralta, Alexandre Castilho, Letícia Gorri Molina e Antônio Carlos Machini, pela legalidade de registro. E o processo 6225212, interessados Daniela Biguete Martins Lopes e Rodrigo Bischoff Belli, também no mesmo sentido, pela legalidade de registro, conforme esclarecimentos. Está em discussão? Conselheiro Ivan Bonilha. Pedir vistas os dois processos. Não havendo objeção, vistas ao conselheiro Bonilha. Senhor presidente, era o que tinha nesta minha rápida pauta. Agradeço a Vossa Excelência, passo ao relato da pauta que me foi distribuída, protocolo 189-072-09, Companhia de Desenvolvimento de Curitiba, DCM, pela regularidade, constatou atraso de 44 dias e aí sugere a aplicação da multa. O Ministério Público está acompanhando também a aplicação da multa de 130,85, conforme o artigo 87.1b da Lei 113/2005. Está em discussão, está aprovado. 234.750.12, Universidade Federal do Paraná, transferência voluntária, exercícios 2011-2012, DAT pela regularidade. O Ministério Público também é pela regularidade, e esta é a proposta do relator. Está em discussão, está aprovado. O protocolo 446.709 do Paraná Previdência, aposentadoria
de policial civil, Juliano Ferreira dos Santos. Também o 447-292-09, aposentadoria do policial Mainardi Moreira. E o protocolo 350-531-10, aposentadoria especial do policial Ulisses Ademar Baza. Nos três, há o tempo de serviço prestado, bem como a remuneração. A diretoria jurídica opinou pela legalidade e registro. O Ministério Público é pela negativa de registro, por violação do artigo 149, parágrafo 1º da Constituição Federal, verificado que a contribuição do servidor não poderia ser inferior à da contribuição de servidores titulares de cargos. A manifestação também apontada da ação direta de inconstitucionalidade, que foi julgada improcedente em voto da ministra Carmen Lúcia, motivo pelo qual, nas três aposentadorias, a proposta do relator é pela legalidade e registro. Está em discussão, está aprovada. Protocolo 350-159, Universidade Estadual de Londrina, teste seletivo 28-2009. Também o 357-544-10, Universidade Estadual de Maringá, também registro de teste seletivo. E o protocolo 592-110-10, Universidade Estadual de Londrina. E o protocolo 592-217-10, Universidade Estadual de Londrina. Senhor presidente. A diretoria jurídica, conselheiro Ivan Bonilha. Interrompendo, mas só com o objetivo de agilizar o andamento dos trabalhos, é o mesmo tema sobre o qual o auditor Sérgio Fonseca acabou de relatar, e eu pedi vistas. E a motivação minha de pedir vistas é que, como sou superintendente da inspetoria que cuida das universidades, e estou fazendo um estudo a respeito do percentual de contratações feitas por tempo determinado, sem nenhum tipo de reparo ao teste seletivo em si, porque teste seletivo e concurso público devem ter o mesmo rigor, mas unicamente pelo fato das contratações temporárias. Então vamos pedir vistas também desses processos que Vossa Excelência acaba de anunciar também. Eu, ao final da leitura dos quatro, não é? Eu iria lembrá-lo desse pedido de vistas, lembrando que o posicionamento trazido pelo auditor Valadares é o que o tribunal tem adotado de registro dessas contratações. Mas, evidentemente, o estudo de Vossa Excelência vai nos dar mais clareza nesse assunto. Então, vistas a Vossa Excelência. O protocolo 576-219-12, servidora Zaine Denise Maximovicis, ocupante do cargo de analista de controle do tribunal, solicita concessão do abono de permanência. Diretoria de Gestão de Pessoas informa que a servidora conta com 32 anos, 3 meses e 15 dias de contribuição, sendo 12 anos e 6 meses e 17 dias no efetivo exercício do cargo. A diretoria jurídica e Ministério Público manifestam-se pelo deferimento, e a proposta do relator é, acompanhando as manifestações, pelo deferimento do pedido de abono de permanência a partir de 31/8/2012. Está em discussão. Está aprovado. Aliás, se me permitem, eu quero cumprimentar a nova diretora de gestão de pessoas da casa,
que há muitos anos, praticamente de fato, não é, tem tocado aquela diretoria, e agora o conselheiro Artagão Marcos Leão coloca a Cláudia Mara como diretora de gestão de pessoas, um merecido prêmio para uma excelente profissional. O protocolo 207.566/12, município de Goiuerê, relatório de inspeção realizada no município, onde a Diretoria de Contas Municipais fez alguns achados, mas é pela regularidade estas ressalvas. O Ministério Público, pela regularidade com ressalva, nós observamos que as ressalvas foram todas elas devidamente resolvidas pelo município, motivo pelo qual a proposta do relator é pelo arquivamento. Está em discussão, está aprovado. 137.944.12, administração de cemitérios e serviços funerários de Cascavel, 2011, Diretoria de Contas manifesta-se quanto ao relatório do controle interno e indica ressalva. O Ministério Público também é pela regularidade com ressalva, e esta é a proposta do relator. Está em discussão, está aprovada. 196.428.12, Fundação para o Desenvolvimento Científico e Tecnológico de Cascavel, 2011. Diretoria de Contas Municipais opina pela regularidade com ressalva. Encontrou uma diferença dos valores do ativo e passivo financeiro do balanço patrimonial do SINAM e a contabilidade de 10 centavos. Mas a ressalva apontada é quanto ao relatório do controle interno, motivo pelo qual o relator e o Ministério Público também são pela regularidade das contas com ressalva. Está em discussão, está aprovada. Palavra está livre. A próxima sessão desta segunda Câmara será no dia 30 de janeiro, quarta-feira, 2 da tarde, horário regimental. Levanta-se, apresente.